Recadinho rápido antes de você assistir esse corte. Tá ligado que dia 10 de agosto, sábado, vai ter o primeiro festival dimensional? Todas com canções afinadas em 432 Hz. Lá você vai ver o Vitor, que tá nesse corte, e muitos outros artistas sensacionais. Dá uma olhadinha no link que eu tô deixando pra você, compra teu ingresso, faça a caravana, vai lá, você vai gostar. Legal. Músicas em 432 Hz. Pra ti, faz diferença? Não faz diferença? Cara, é tudo a mesma coisa? A gente afina do jeito que a gente se sente melhor? Ou estar afinado em 432 pra ti faz diferença? E por quê? Olha, pra mim faz toda a diferença, tá? Mas em geral, as pessoas que não têm um ouvido musical, elas nem percebem que tá afinado, porque a afinação padrão que se usa no mundo inteiro é 440 Hz, é o Lá em 440 Hz, uhum. Né? Esse é o diapasão universal, né? Que foi estabelecido, né, pela ISO, por normas, aí já nos anos, final dos anos 30, anos 40, né? Então, assim, essa música em 432 Hz, ou qualquer som em 432 Hz, ele tem, ele tá nos, a gente retorna ao padrão original, seria isso. Sério? É, então, assim, ele tá em sintonia, por exemplo, o zumbido das abelhas, tá em 432 Hz, uhum. E vários sons da natureza, né, estão nessa frequência, entende? Então é algo assim, não importa o estilo de música, às vezes a pessoa pensa, hoje em dia já existe, assim, um bom material na internet disponível em 432 Hz, mas eles ainda são raros, entendeu? Então existem outras, por exemplo, músicas pop e outros estilos que já estão entrando no 432 Hz também, né? E eu acho, Carol, que isso é uma coisa interessante nessas pesquisas que a gente faz sobre isso, né? Porque é um tema que me interessa muito, né? Imagina como música então, assim, deve tocar, né? Eu percebi que tem algo assim relacionado também, porque assim, a gente sabe, a gente chama de as lideranças mundiais de GO, né? Governo oculto. A gente sabe que existem lideranças por trás dos governos que realmente ditam as normas aqui no nosso sistema Terra, né? Então, olha só, a ressonância Schumann, ela ficou durante séculos, talvez milênios, desde que começaram a medir, em torno de 8 Hz, quase 8 Hz, mas é uma coisa aproximadamente a essa frequência, entendeu? Uhum. Então, assim, quando eles tiraram a norma de 432 Hz, que antigamente a gente chama de Lá de Verdi, porque as orquestras, a música clássica antiga era toda tocada em 432 Hz, né? Quando eles tiraram esse diapasão de 432 e colocaram em 440, eles, quantos são justamente 8 Hz? Então, na minha opinião, dessa forma tiraram a sintonia vibracional da humanidade, na minha opinião, entende? Porque a música, todo mundo ouve música, né? 100% das práticas, talvez, não, mas eu diria 100%, né? E toda a música disponível em rádio e televisão, qualquer mídia que seja, ela está em 440 Hz, né? Esse é o padrão, né? E a gente está trabalhando para mudar isso, né? Existe um movimento no mundo inteiro, em vários países, né? Que muita gente está entendendo, porque isso é uma questão científica, entende? A forma como isso atua em nós, no nosso campo, né? Então faz uma grande diferença, é uma frequência até curativa, tem várias pesquisas, né? Uhum. Com várias, assim, ciência mesmo, os caras fizeram, né? Formas de comprovar isso, né? Na internet tem bastante coisa disponível sobre isso. Você é músico há quantos anos? Olha, eu comecei criança a tocar, né, violão, e depois, final da adolescência, comecei com saxofone também, que é um instrumento que eu adoro. Mas eu, assim, eu posso dizer que o primeiro cachê eu recebi com 15 anos. Então foi aí que começou a minha carreira. Carreira aí musical. Ficou sério, né? Aí o negócio ficou sério, eu falei, opa, isso aqui é legal, né? Eu não vou... Então desde os 15 anos você toca, você canta. E toca. Sim. Há 27 anos você é pesquisador em Dakila. Sim. De uma forma empírica, né? A pessoa que está em casa nos acompanhando. O que, que ela consegue ver de diferença, assim, ao escutar uma música, tipo, normal da rádio, e, ou buscar uma canção sua, ou do Renato e da Angelique, ou do Lipe Vicenço, ou de outros músicos que utilizam a afinação do instrumento 432 Hz, assim... Quais os impactos que ela vai ter, assim, ó, putz, mudou isso? Olha... Que você percebe, assim? Isso é muito sutil e varia de pessoa para pessoa. Num primeiro momento, eu acredito que quem não é músico, tem um ouvido treinado, não vai perceber.
porque a diferença é muito pequena, tá? A não ser, claro, que você coloque uma, se você botar para tocar uma 440 e 432 juntas, vai dar um, vai ser um choque, né? Uma tensão muito grande. Mas, assim, eu acho que ao longo do tempo que a pessoa tiver escutando essas frequências, ela vai percebendo, sabe? E é como, assim, até um estado mental que você parece que você tem mais discernimento, a sua percepção das coisas começa a melhorar, a sua memória começa a melhorar, porque hoje em dia é uma coisa terrível, né? Questão de memória. E daria para fazer uma live só falando sobre isso, sobre essa intoxicação de dioxina e bisfenol, que também interfere em tudo. Mas a música, Carol, foi uma forma muito eficiente de controle que as lideranças mundiais colocaram para a humanidade sem que ninguém percebesse, praticamente ninguém, entendeu? Isso ao longo dos anos, décadas, né? Isso foi trazendo um estado mental confuso, conflitante, né? Porque afora, assim, a música, ela tem um poder imenso, tem, porra, tantos cientistas e músicos que explicam isso, né? Até na questão tanto emocional quanto físico, né? Porque as nossas células, porque é uma emissão de frequência a onda sonora, né? Então isso atinge o nosso corpo físico também, e o nosso emocional, e a música, ela tem toda uma, na parte neurológica também, a questão de memórias, de sentimentos e disparo de certos hormônios e substâncias, a música provoca isso tudo, entendeu? Então ela é muito importante para o ser humano. É a forma de arte, dizem os especialistas, a principal forma de arte, porque ela se expressa de muitas formas, né? Então é algo assim bem complexo, mas que na hora de ouvir e absorver aquilo é muito simples. Ela tem um efeito imediato, tanto é que às vezes uma música em uma língua estrangeira que você não entende, ela te bate, te emociona, ou mesmo, outro dia eu ouvi o Paul McCartney falando numa entrevista, que ele foi ouvir uma orquestra e começou a chorar, ele falou, meu Deus, cara, não tem letra, isso aqui não tem um significado, mas tá me mexendo comigo, entendeu? Ressoa. Aqui, ressoa, né? Então a música tem esse poder, e você imagina, você bater aquela frequência que tá fora da sua sintonia, assim, pô, aquilo tá 100% do tempo batendo essa frequência, e você adora aquilo, você quer ouvir mais, você está junto, você não entende o que está acontecendo, de que forma essa 440 Hz está interferindo no seu campo. Então, quer dizer, eu acho uma grande crueldade, dentre tantas outras das lideranças mundiais, né? Não tem escrúpulo nenhum de fazer esse tipo de coisa, né? E o duro da música é que ela acessa todas as camadas da população, né? Enquanto você está falando, estou tentando pensar outras formas de arte que chegam para todo mundo. Não tem, porque as artes não vão chegar para todo mundo, não, né? Não é todo mundo, né? Os museus não vão chegar para todo mundo, a dança não vai chegar para todo mundo, as pinturas não vão chegar para todo mundo, o teatro não vai chegar para todo mundo, mesmo em campanhas de popularização, não vão chegar. Mas música, cara, ligar um radinho 100%. Ali, qualquer pessoa, em algum momento da sua vida, pode acessar isso. Sem dúvida. É um hábito de todo mundo. É um hábito. Em algum momento, né? A pessoa vai ouvir música. Né? E isso faz bem, é um momento de descontração, né, de leveza para a pessoa. E aí, ainda falando nessa questão musical, né, Carol, o problema é de que tipo de música está sendo ofertada pelo mainstream, hoje pelas grandes mídias, né? Cada vez menos arte, cada vez mais um produto, que não bastasse ser um produto ali descartável, ele passa mensagens muito negativas, distorcendo padrões, né, do ser humano, né, sabe, eu acho isso também uma grande maldade. Eu vejo, assim, que tem um mercado muito comercial que dá emprego para muito músico bom, pessoas que de estúdio que fazem aquilo, mas que são mensagens muito negativas, sabe, e eu nem estou falando do mercado sertanejo ou funk só e tal, porque, porra, por exemplo, a música sertaneja original é uma coisa maravilhosa. Aquilo fala, né, além da beleza musical, das estruturas, é bonito, são melodias muito bonitas, fala de coisas da natureza, do campo, da vida das pessoas, no meio, principalmente, rural, né? E quando fala de amor entre homem e mulher, ele fala de uma forma poética, bonita. Hoje em dia, não, é tudo literal, não tem uma metáfora, não tem uma poesia nessas coisas que os caras estão fazendo, entendeu? É tudo literal, fala de WhatsApp, fala de traição, fala de bebê, fala de sei lá o que, entendeu? Né? Então, o homem, ele está se sentindo traído, e esse é o tema. Eu acho isso, infelizmente, não estou
não é uma crítica aos artistas, mas a forma que o mercado se armou para isso, né? E principalmente a estratégia que está em cima desse mercado. Exatamente. Essa questão da vibração sonora é realmente um tema muito instigante. Eu vou indicar dois conteúdos para você. O primeiro é para você saber mais sobre o que é frequência 432 Hz. Vai para essa live com o Renato e Angelique, que está sensacional. E para assistir o conteúdo do Vitor na íntegra, aqui está o link. Vai lá, assiste, eu tenho certeza que você vai gostar.